Tive aqui Pablo, Adonias, alguns que estão nos visitando hoje aqui. Tem uma coisa que quando a gente vem adorar a Deus, quando a gente vai para uma reunião adorar a Deus, a gente pensa, eu não sei por que isso, a gente pensa que esse adorar a Deus é uma individualidade, né? Por exemplo, Pablo veio aqui hoje, ele veio adorar a Deus, Adonias veio para adorar a Deus, é uma individualidade dele e tal. Sim, é um fato, isso é individual, Luiz. Mas uma reunião congregacional, ela se chama pertencimento. É um pertence ao outro, é a igreja. Aí quando a gente começa a entender o sentimento de igreja, a gente, por mais que você, imagine que você chegue na igreja, numa reunião de igreja como essa, e você chore, e Deus fala com você, e você é quebrantado, você é curado, liberto, Deus te dá direção, norte, o seu culto, ele vai ser extraordinário. Você vai sair daqui e vai falar assim: uau! Por que que você vai falar isso? Por causa da nossa individualização. Isso se chama egoísmo. Só é bom se foi para você. Se foi bom para você, o culto é bom. Então a gente precisa quebrar isso. Entender que nós somos uma igreja. Nós somos um corpo. Que nós somos um todo. E como isso? É quando você vem, você intercede por todos. Você facilita que tudo aconteça. Você coopera. Então assim, por mais que seja o teu culto de adoração, ele não é só teu, ele é de todos. É uma, não é, pastor França? Então assim, começa entendendo isso, pelo menos dando um abraço de amor, um abraço de respeito, umas três pessoas aí perto de você, pelo menos fazendo isso, quebrando alguma coisa em sua volta aí. Isso é algo para você e para esse irmão que está do seu lado aí construir. Que pena, hoje nós perdemos bastante irmãos para o Brasil, né? Mas perdemos, foi um empate, não perdemos, né? Né, Rafael? Amém, mas que bom que você está aqui. Amém. Bernadette, que alegria de ver a Bernadette aí. Amém. Amém. Pode se assentar, por favor. Vai ficar eu e o teclado aqui. Queria que todos estivessem aqui. É uma palavra liberada para todos. Mas que bom que você está aqui. Bom é que você está aqui. Pode se assentar o máximo de pessoas possível. A gente vai. Hoje eu vou dar uma invertida aqui na liturgia. A liturgia não está fechada. A liturgia está nas mãos do Espírito Santo. Deus, a igreja é do Espírito Santo, está no Espírito Santo. Amém, queridos?